que nos mostramos alegres triunfantes, com belo porte, que até a morte não ousará nos destruir. Sempre a sorrir, vamos marchando, vamos lutando em protesto e pavilhão. O nosso Brasil a vender. Entendi! Patrulho no comando do 20º Batalhão de Infantaria Militar, Batalhão Sargento Marcos Monte Filho. A bandeira nacional retornará ao seu local em terra. Cada pelotão de prisioneiros de 25 possui 4 viaturas. Com fazer um total de 16 viaturas liberadas por companhia de prisioneiros.